Boa noite a todos. Muito prazer que a gente se encontra novamente, né? Para mais um evangelho dessa noite. Que grande oportunidade que nós temos, né? De nos nutrir com o evangelho de Jesus. E, então, para a gente iniciar, eu deixei vocês já se envolvendo na música, para que a gente possa entrar em sintonia com o plano maior.
e para poder receber deles, né, toda essa energia vinda até nós. Então, para que isso aconteça e essa sintonia se faça, vamos começar com uma prece, né? Eu quero convidar todos vocês, elevando os nossos pensamentos a Deus, nosso Pai, Jesus, nosso mestre amigo, e aos companheiros da espiritualidade, que possa nos envolver nessas vibrações amorosas, trazendo a todos nós energias para recompor o nosso corpo fluídico e que os nossos pensamentos se envolvam nos pensamentos desses espíritos encarregados do Evangelho dessa noite. Mestre Jesus, que possa estar conosco, nos acompanhando hoje, agora e sempre. Que assim seja. Então, para o Evangelho dessa noite, né, gente? Dando continuidade, na semana passada nós falávamos do parábola do semeador. E era o item 6, onde Kardec ia fazer o comentário sobre a parábola do semeador. E logo após a parábola do semeador, então, né, do capítulo 17, Sede Perfeitos, vem o item 7, que é da instrução dos espíritos, vai tratar sobre o dever. São palavras de Lázaro, Paris, 1863. E ele inicia assim: o dever é a obrigação moral, primeiro para consigo mesmo, em seguida para com os outros. O dever é a lei da vida. Encontramo-lo tanto nos mínimos detalhes como nos atos mais elevados. Quero falar aqui somente do dever moral e não daqueles impostos pelas profissões. Então, esse é o primeiro parágrafo, e eu queria me ater a ele, e depois a gente segue, né? Mas esse primeiro parágrafo, quando ele diz assim, né? O dever é a obrigação moral, primeiro para comigo mesmo, né? E em seguida para com os outros. Quando a gente fala em dever, isso já imediatamente nos dá até um arrepio, né? Porque dever parece, para nós, ter uma conotação de obrigação. E aí a obrigação nos traz disciplina, responsabilidade e compromisso. Não que o dever não seja isso, mas o dever não é só isso. Então nós temos que compreender primeiro o que vem a ser esse dever. E ele fala dever para comigo mesmo, para com o próximo e para com Deus. Quais são os deveres que nós temos? Quais são os compromissos que nós fazemos? E aí eu fui muito agraciada com esse evangelho dessa noite, porque ao fazer o evangelho a gente tem que imediatamente se colocar à disposição de estudar. E dentro desse estudo, desse apanhado que eu fui fazendo, eu peguei Pensamento e Vida de Emmanuel, e Emmanuel diz assim: o dever define a submissão que nos cabe a certos princípios estabelecidos como leis pela sabedoria divina para o desenvolvimento de nossas faculdades. E, além de Emmanuel, eu peguei também Léon Denis, que define o dever assim, lá no livro Depois da Morte: o dever é o conjunto das prescrições da lei moral, a regra pela qual o homem deve conduzir-se nas relações com seus semelhantes e com o universo inteiro. Então, o dever é esse conjunto das prescrições da lei moral. O que é essa lei moral, né? Então, nós conhecemos o bem e o mal. Então, quando nós aprendemos, então,
O quanto é importante termos o conhecimento, porque o conhecimento nos traz o conhecimento das leis morais. E nós, como espíritas, nós estudamos as leis morais, né? Lá no Livro dos Espíritos. E os espíritos, lá quando Kardec pergunta para os espíritos onde estão inscritas essas leis morais, e Kardec recebe a resposta na consciência. Então, na consciência de cada um, está lá, carimbado, né, todas essas leis morais. Mas cada um compreende a lei moral de acordo com o seu estágio evolutivo. E ele diz assim: é regra pela qual o homem deve conduzir-se nas relações consigo mesmo, com seus semelhantes. Então, primeiro, eu tenho que saber como essas leis morais estão sendo empregadas em mim. Mas para que eu possa compreender como essas leis morais são empregadas em mim, eu preciso me conhecer. É, conhece-te a ti mesmo, já dizia Sócrates. Conhecer as nossas próprias limitações, as nossas imperfeições. Nós somos amados por Deus mesmo diante das nossas imperfeições. Nós temos que dar o devido valor, o valor que nós temos, mesmo sendo imperfeitos. Porque às vezes nós nos consideramos maiores do que nós somos. E ao nos considerarmos maiores do que nós somos, nós desanimamos diante das provas e das situações que nós somos colocados. Então, quando eu compreendo que eu sou um ser limitado ainda, que ainda trago algumas dificuldades, trago virtudes, sim, já tenho algumas construções, ninguém é zerado em construções morais. Nós já temos algumas, mas outras ainda. É, nós temos pequenos passos, caminhamos ainda pouco em algumas construções. É, então, quando eu reconheço isso, eu passo a me amar como ser imperfeito que sou. E quando eu me amo, eu consigo amar o outro, né? Então, a minha relação com o outro também se modifica. E ele fala assim: a relação com o universo. Gente, esses dias teve a lua nova, né? A superlua, né? Superlua, né? Então, quando a gente vê essa lua maravilhosa, olha para as estrelas, vê esse universo tremendo, nós não conseguimos abarcar o que é tudo isso. E nós fazemos parte de tudo isso. E às vezes nós nos esquecemos que fazemos parte de tudo isso. Nós acabamos vivendo a nossa vida material, esse dia a dia desenfreado, muito pautado nas coisas materiais, muito pautado na nossa vida profissional, no nosso corre-corre, nas nossas relações, às vezes, superficiais, e deixamos de olhar para nós, para nossa intimidade. Então, nós pensamos um horizonte, às vezes, muito pequeno. O nosso horizonte pode se ampliar quando nós nos damos conta de que nós somos espíritos eternos e de que nós temos uma caminhada tremenda, nós já caminhamos bastante e nós temos ainda mais uma caminhada tremenda pela frente. E que essa caminhada é rumo à felicidade. E essa felicidade não se conquista com bens materiais, e sim com bens morais. Quando a gente muda o nosso olhar para o espírito eterno, para as construções eternas e não construções efêmeras do nosso dia a dia, o nosso horizonte se amplia. E aí é como ele fala, a nossa relação com o universo inteiro. Nós fazemos parte dessa construção divina. E digo mais, quando o Emmanuel diz assim, olha, eu preciso ver na essência, vou ler para você isso que Emmanuel diz. Ele fala assim, que quer ver? Dessa forma, né, pode-se simbolizar o dever como sendo a faixa de ação no bem que o Supremo Senhor nos traça à responsabilidade para a sustentação da ordem e da evolução em sua obra divina, no encalço de nosso próprio aperfeiçoamento. Então, olha, a faixa de ação no bem que o Supremo Senhor nos traça a responsabilidade para
a sustentação da ordem e da evolução em sua obra. Nós somos convidados à sustentação da ordem e da evolução na obra do Senhor. É uma responsabilidade? É uma responsabilidade. É um compromisso? É um compromisso. E é um compromisso, primeiramente, conosco mesmo, na nossa própria evolução. Porque existe uma evolução individual. Mas existe a evolução coletiva. E aí Deus nos convoca a essa evolução. Primeiro, a transformação, né, o compromisso na transformação íntima. E ele nos chama ao dever. Porque o dever, ele é um processo fantástico na nossa existência. Porque vamos imaginar assim, as escalas, né, como degraus. Nós vamos subindo degraus. Eu quero convidar vocês a pensarem lá na Gênesis, quando Adão e Eva é expulso do paraíso. Adão e Eva é expulso do paraíso por quê mesmo? Porque prova do fruto do conhecimento. Ao provar a fruta do conhecimento, é expulso do paraíso. E aí a gente pode pensar assim, todo mundo que amplia o seu conhecimento é expulso do paraíso. Mas que paraíso é esse? Que paraíso é esse? Toda vez que nós angariamos mais conhecimento, nós olhamos as nossas ações de outra maneira. E aí nós somos expulsos do paraíso que nós achávamos que era o paraíso, do comodismo, estava muito bom. Naquele momento tudo estava bom, mas quando eu aprendo mais, eu compreendo um pouquinho mais sobre essas leis morais, eu me incomodo com algumas atitudes que eu estou tendo. Vou dar um exemplo. Há algum tempo atrás, pode ser que agredir verbalmente alguém não me incomodasse. Eu sou assim mesmo. O orgulho que impera, né? Eu sou assim mesmo. As pessoas têm que me aturar assim. A gente falava até assim: as pessoas têm que me engolir. Hoje, nós percebemos que eu não posso agredir quem quer que seja, mesmo verbalmente. E aí, como eu sei que eu não posso, mas às vezes eu o faço, e com determinadas pessoas, com algumas sim, outras não, há aquelas que são chamadas ao meu convívio, há aquelas onde eu tenho que reparar e que Deus me colocou para que eu cumpra o meu dever para com a reparação, eu ainda não consigo. E aí eu saio do comodismo. Eu costumo dizer, quem me conhece sabe disso, que a minha vontade sempre foi conhecer mais e mais o Espiritismo. Sempre tive muita vontade de estudar o Espiritismo. E eu comecei a estudar muito sozinha na minha adolescência. E depois, quando eu cheguei na Casa Espírita, na casa que me acolheu, no Sefife, e comecei a fazer o estudo, eu me lembro que eu cheguei um dia em casa e falei assim para minha mãe: eu acho que eu vou parar com esse espiritismo. Eu acho que não é esse o caminho, porque eu tenho percebido que eu tenho mudado, e para pior. E fui comentando das minhas dificuldades com a minha mãe. Minha mãe disse assim: não, continue, porque você é isso mesmo. É que agora você está se enxergando. Então, naquele momento, eu estava sendo expulsa daquele paraíso de que eu achava que eu era a perfeita. E quando eu percebi que eu não era, imediatamente eu queria sair da casa espírita, porque ela estava me incomodando. Aí eu comecei a perceber que não era a casa espírita que me incomodava. O que me incomodava era não querer mudar. E aí, conhecendo mais e mais, porque o conhecimento, gente, vem antes da prática. Primeiro eu preciso conhecer
E eu só vou me alinhar a essas leis morais quando o meu pensamento, o meu sentimento e as minhas ações estiverem alinhadas a essa lei. E quando eu percebo que o meu pensamento é um, mas o meu sentimento é outro e as minhas ações também são outras, eu sinto um desconforto. Mas esse desconforto, no começo, a gente não quer ter. Bate o pé, não quero, vou deixar a casa espírita, isso não é para mim. É, ou então eu coloco aquele, né, aquele jargão, eu estou tentando ser espírita. Não, eu sou espírita. E com o conhecimento que nós já temos, nós sabemos que o incômodo é o dever mostrando para mim que eu tenho que mudar. Então, o dever é um grande ganho que Deus nos coloca em mãos para que nos impulsione a vontade de querer se modificar. Gente, isso é genial. Deus nos colocando à frente, através do livre-arbítrio, a fazer novas escolhas. Quando a gente fala que nós falamos que nós estamos numa nova era, nós estamos mesmo na era de novas escolhas. Novas escolhas como espíritos e não escolhas como um corpo que escolhe viver situações efêmeras, onde eu não vou ter ganho. Né? Eu posso ter ganhos materiais, mas esses ficam. Quais os bens que eu vou levar para a eternidade? Isso eu tenho que me perguntar. O dever me chama para essa, é para esse tipo de reflexão. São reflexões profundas. É, eu também lembro de uma situação, falando sobre conhecimento, quando meu filho era meu evangelizando, continua sendo, né? Nós somos, convidados a evangelizar os nossos filhos. E na casa espírita eu fui evangelizadora dele. E ele, muito brincalhão, sempre foi. E quando a gente abria o evangelho e falava de alguma lição nova, ele falava assim: não, por favor, não me fale, que eu quero viver na ignorância. Né? E aí eu falava para ele: não, não tem volta. Conhecimento não tem volta. Eu conheço, me sinto responsável por aquilo que eu já conheço e sou convidado, através das dificuldades, a colocar em prática aquilo que eu aprendi. E quais são essas práticas? A paciência, a resignação, a tolerância, o respeito para comigo mesmo e para com os outros, a indulgência. Por isso que meu filho, num tom de brincadeira, mas que não era tão brincadeira assim, eu quero viver na ignorância. Nós não podemos mais viver na ignorância. O dever nos chama. Nos chama a praticar o bem, porque nós já conhecemos o bem. E praticar o bem não são atos gigantescos, como Chico já nos falava, que Deus não está pedindo para a gente escalar o Monte Everest. Deus está convidando a olharmos para a nossa intimidade e verificar qual é a mudança. Primordial que eu tenho que fazer para comigo mesmo. Depois eu estendo isso aos próximos mais próximos. E aí eu vou modificando. E como eu faço parte da obra divina, ao me modificar, tudo à minha volta modifica. Vamos me imaginar uma grande sinfonia. O dever é essa grande sinfonia, onde nós somos notas. E essa nota tem que estar em consonância com essa obra maravilhosa. Só que às vezes nós não estamos, nós desafinamos. E sabe quem é o maestro dessa sinfonia? Jesus. Jesus vem nessa maestria nos mostrando, através do seu evangelho, que é o que nós estamos fazendo agora, estudando o seu evangelho na nossa intimidade, ele vem conduzindo tudo isso. Uma hora nós desafinamos, o dever nos cobra, ela desafinou. E aí vem o incômodo, preciso ser melhor.
E aí eu vou fazendo, dia após dia, pequenas mudanças. Olha alguém que toca um instrumento, se ele precisa ensaiar 15 minutos no seu dia. São horas e horas a fio, para que ele possa ser o melhor que ele pode ser. Nós precisamos pensar nisso. O melhor que cada um pode ser. Porque cada um está num degrau. E pensar o seguinte, que nesses degraus eu tenho alguns acima de mim e outros abaixo de mim. E como eu estou nessa obra divina, eu recebo daquele que está acima de mim, mas eu sou devedor daquele que está abaixo de mim. Devedor porque eu tenho que impulsionar aqueles outros que estão abaixo de mim. Impulsionar com as minhas próprias ações, porque foi isso que Jesus fez. Jesus, no seu dever, ele veio e nos impulsionou às transformações. E continua nos impulsionando, porque ele está acima de nós. Então, nós estamos sendo convidados à obra do Senhor. E o que que eu faço com isso, né? Conto uma vez uma história de Chico, que tinha uma pessoa um dia o elogiando muito. Chico, você é isso. Chico, você é aquilo. E Chico, não, por favor, não faça isso para não insuflar o orgulho. Por favor, eu não sou isso, eu não sou aquilo. Por favor. Eu sou apenas um verme. E chega o Emmanuel e fala assim para ele. Chico, não insulte o verme. Porque o verme, na obra divina, dentro do que é proposto, o verme está cumprindo com a sua tarefa e o seu dever. E você? Então, a pergunta que seja agora para nós. E nós? Dentro da obra divina, eu estou cumprindo? Porque o verme está dentro da compreensão que ele tem, essa obra, ele está fazendo tudo na mais perfeita ordem e ajudando na evolução. Eu estou fazendo tudo na mais perfeita ordem e contribuindo para a minha própria evolução e a evolução do outro e a evolução do planeta e a evolução do universo. Olhar para dentro de si não é tarefa fácil. Não é. Por isso que quando a gente fala em compromisso, isso nos traz um certo medo de olhar para o nosso compromisso. Mas nós temos que lembrar que lá no mundo espiritual, quando a nossa consciência estava mais ampla, nós acreditamos. Acreditamos muito que pudéssemos vir para cá e vencermos. O compromisso. O dever nos chama, através da lei moral, a olharmos de novo para esse compromisso. Porque lá no Livro dos Espíritos, na segunda pergunta, logo após onde está inscrito, né, que está inscrito a nossa consciência, Kardec pergunta, mas se está inscrito, porque os espíritos precisam vir, né, nos relembrar? É, precisam vir e nos mostrar isso novamente. E aí os espíritos comentam, explicam que nós precisamos ser relembrados constantemente, porque nós esquecemos dos nossos deveres. Nós perdemos tempo na nossa existência. Nós nos iludimos com coisas pequenas, deixando o nosso horizonte tão pequeno. Ampliemos o nosso horizonte. Para coisas maiores, entendamos que nós somos espíritos eternos e que todas as nossas obras não são para agora. Nossas obras são para o infinito. Quando nós pensamos em meses, semanas, decênios, só nessa existência é muito pouco. Nós precisamos pensar mais do que isso, né? Então, nessa harmonia divina,
dessa sinfonia, nós temos que estar harmonizados. Harmonizados com as leis divinas, estudando-as na sua essência. E digo mais, estudando para a questão do conhecimento, temos o conhecimento que tira o véu e nos faz enxergar mais, amplia a nossa visão. Depois que amplia a nossa visão, saímos do comodismo. Ao sair do comodismo, entramos em conflito. O conflito é bárbaro, porque quando nós nos sentimos incomodados, vem o dever nos cutucando e falando: mude. Mude, porque mudando as suas ações, o seu pensamento, o seu sentimento, você ganha degrau mais acima. E quando eu vou galgando alguns degraus, eu olho para o outro, porque eu não consigo ser feliz vendo o outro ainda à margem. Jesus andava com os marginalizados. Por quê? Porque ele queria ver a todos felizes. Deus ama a todos. Ama o justo e o injusto. Mas ele aguarda. Porque o dever, ele é único. É individual. Cada um tem o seu. E é intransferível. E como cada um tem o seu dever intransferível, nós não podemos transferir o nosso dever para o outro. Quando nós falamos, eu não consigo mudar, porque o outro não muda, porque o outro é tão difícil, eu tento, mas o outro. Não, o dever é individual. Porque cada um tem o seu quinhão, tem a sua trajetória, o seu caminho a seguir, o seu degrau a avançar. E por mais que eu conheça, que pense que conheça o outro, se eu não conheço nem a mim mesmo, como eu vou conhecer o outro? E achar que o outro está fazendo pouco, que o outro está me atrapalhando? Não. Aí eu caio na realidade, saio dessa ilusão e me coloco na realidade de saber que as dificuldades que eu enfrento, essas dificuldades, não é com o outro, é comigo mesma, está dentro de mim. É por isso que o dever me cobra. Cobra a mim, porque as dificuldades são minhas e não do outro. E quando eu olho a dificuldade no outro e aquilo me incomoda muito, se pergunte: aquilo não está em mim? Porque quando não me incomoda, é porque não faz ressonância na minha intimidade. Mas se está me incomodando, preciso olhar melhor, porque eu preciso trabalhar. E é um trabalho contínuo. Não é um trabalho que eu faço hoje e já venci. Não, ele é contínuo. Ele começa hoje e ele vai passar por existências e existências. E, para terminar, eu quero usar uma frase do nosso tão querido Chico. Eu gosto muito de usar as frases de Chico, porque Chico, na sua humildade infinita, ele trazia lições na simplicidade, mas que nos toca por completo. Ele diz assim: como o dever é individual e intransferível, e cada um está no seu estágio evolutivo, Chico falava assim: aos outros dou o direito de serem como eles são, mas a mim dou o dever de ser cada dia melhor. Nós possamos pensar nisso, em sermos cada dia melhores. Porque é isso que o dever nos impulsiona. Nós possamos, durante toda a noite, durante o nosso sono hoje, refletirmos, né? Se nós fizermos tudo o que está ao nosso alcance, para que nós possamos ser cada dia melhor. Então, agora, nós estamos partindo para as nossas vibrações, porque é um dever de cuidarmos de nós, dos outros, do nosso planeta, do tempo que estamos passando. Então, eu vou convidar todos vocês
para agora se envolverem. Essas vibrações do ambiente de cada um, da psicosfera que se faz agora ao nosso redor. Que possamos, Mestre Jesus, elevarmos os nossos pensamentos ao alto, convidando os amigos da espiritualidade para estarem conosco, nos envolvendo nessas luzes em tons azulados, que nos envolve num abraço fraterno e caloroso, trazendo energia. E nos trazendo a esperança e a confiança que no nosso lar, Mestre Jesus, o Senhor faça moradia, trazendo a todos nós, aos nossos entes queridos, essa paz e essa harmonia interior que tanto buscamos. Mestre Jesus, agora queremos envolver a todo o nosso planeta Terra nessas luzes, levando a todos aqueles que sofrem, encarnados e desencarnados, que possam agora abrandar as suas dores no abraço do Mestre. Que é o médico dos médicos, que cura as feridas do corpo e as feridas da alma. Mestre Jesus, percorre a todos os hospitais desse planeta, levando o seu amor. Cobre com seu manto aqueles que estão a trabalho, à frente, nessa pandemia. E aqueles que se encontram adoentados, que possam receber, Mestre Jesus. A sua paz e o seu amor. E agora encaminhamos para o final desse evangelho que nos trouxe muita luz à nossa consciência, afagando os nossos corações e nos impulsionando a darmos passos firmes no nosso progresso. Agradecemos, Mestre Jesus, por nos orientar, por ser o caminho, a verdade e a vida, e nos sustentar nas provas diárias. Pedimos, Mestre, que durante toda a nossa existência, esteja conosco, nos envolvendo sempre. Agradecendo, Mestre Jesus, pelo evangelho dessa noite. Agradecendo aos amigos espirituais que conosco estiveram, por essa psicosfera de luz que nos envolve agora. Nós os agradecemos, nos despedimos, mas rogamos, Mestre, que possa permanecer conosco em nossos pensamentos e corações, hoje
agora e sempre. Que assim seja. Então eu agradeço mais uma vez pela oportunidade de estar com todos vocês. Agradeço a companhia e peço que o Mestre Jesus continue a nos envolver nessa noite. Boas reflexões e até a próxima. Beijo no coração de cada um. Até a próxima.